Oi, gente, eu sou o Nathan, pra quem me conhece. Antes de começar o vídeo, se inscreve no canal, deixa o like, toque nas notificações. Hoje eu vou fazer uma animação no aplicativo Stickman Fighter. Agora eu vou criar o nome do negócio. O nome da minha animação vai ser luta mesmo. Agora já tá pro luta. Já criei. Espera. Já mudou de lado. Tá, e agora eu vou criar os personagens. Agora eu vou botar uma espada nele. Um machado nesse aqui. E agora eles vão lutar. Primeiro esse aqui tá andando. O outro pulou. Já com espada. Aí o outro defendeu. Aí depois o outro chutou a arma desse. Esse aqui voou pra lá. Esse que continuou com ela. Depois esse jogou a espada nele. E segurou a espada aqui. Depois ele caiu, né? Ó, que ninguém fica flutuando lá. Ele segurou a espada e virou ela aqui. Aqui. Aí depois disso. Depois disso ele tacou a espada nele. Aí ficou na cabeça dele. Ele desmaiou, cara. Deixa eu virar ele aqui. Agora eu deixei ele aqui no chão. Eu só vou esticar ele um pouquinho mais pra lá, por causa que isso não vai aparecer com o machado que ficou nele. E ele desmaiou. Ele segurou a espada aqui, ó. Pera. Meio tem que fazer o próximo. Aí segurou aqui a espada. Aí o outro agachou achando que ele tinha morrido. Ele segurou a espada e puxou ela pra cima aqui. Aí ele não tava acreditando, botou a mão aqui na cabeça. Aí ele levantou. Ele levantou aqui. Ele pegou a espada, né? Como eu tinha dizido. Depois disso, ele tacou a espada nele. Ele brevemente conseguiu segurar ela. E caiu ela. Esse aqui pulou pra dar um chute nele. Ele já tava pronto pra defender. Aí ele subiu mais um pouquinho a perna e continuou.
e deu um chute na cara dele. Ele bateu aqui na parede, voltou aqui no chão, desmaiou. Gente, agora eu vou sair aqui e vou mostrar pra vocês como é que ficaram a animação. Gente, eu sei que ficou meio pequena. Aí, se vocês quiserem que eu faça um grande, deixa muito like. E até o próximo vídeo. Aqui no Natan. E fui!